tá? Você vai morder mamãe? Você vai morder mamãe? Olha só, Fieta, as crianças estão batendo aqui em casa. As crianças querem doce. Doce da bruxa Fetúcia. Pezinho de peta pra mim. Dá pra criancinha que tá batendo ali, que é pé de peta, saborear pé de peta. Eu vou pegar só um pezinho aqui. É só um pouquinho. Ai, Fetância, endireita essa cara, Feta. Vamos passear, Feta. Pepita, papai. Não realize este procedimento sem a presença de um profissional. É uma fifita. É uma fifita. O ossinho da fifita. Olha, aqui é meu. Eu vou pegar. O meu úmero. Olha a felicidade do Neno. Vai virar um lutador de MMA dentro deste octagon. Só que agora estou com um problema. Fetúcia. Olha lá, Fetúcia, lá, ó. Se apoderou do octagon de Neno. E Fetúcia gostou tanto que não quer mais sair de dentro do octagon de Neno. Né, Fetúcia? Vem pra fora, Fetúcia. Vem, Feta, vou comprar um pra você, Feta. Eu vou comprar um pra você, Feta. Não precisa ser egoísta. Vamos, vem. Vem pra fora, Feta. Que palhaçada é essa, Feta? Ciscando na minha cara. Mais humildade, por favor, aí.